ajoelhado, ajoelhado aos teus pés, meu coração se abre a ti e a minha voz se eleva em adoração. Sei que entendes, sei que entendes o meu viver. Receba, receba minha gratidão. Eu te adoro, Senhor, de todo o coração. Te entrego minha vida em consagração. Eu te adoro, Senhor, de todo o coração. Te entrego minha vida em consagração. Quem pode levantar as mãos em adoração? Sopra, Senhor, teu Espírito. Com meus lábios te declararei. Meus lábios, Senhor, para sempre estarei te exaltando. Meu amigo, meu amigo, vem soprar, Senhor, sobre nós teu Espírito. Com os meus lábios te declararei. Nos teus átrios, Senhor, para sempre estarei te exaltando. Meu amigo, meu rei. Como é gostoso estar aqui. Seu louvor está subindo como um incenso suave às narinas do Todo-Poderoso. E viver em consagração é maravilhoso, porque você tem mais íntima comunhão com Deus. Você pode conhecer a voz de Deus quando você está em íntima comunhão com Ele. Quem pode cantar comigo? Solte a voz. Ajoelhado, ajoelhado aos teus pés, meu coração se abre a ti, Senhor, e a minha voz se eleva em adoração, Senhor. Sei que entendes o meu viver. Eu te adoro, Senhor, eu te adoro, Senhor, de todo o coração. Te entrego minha vida em consagração. Eu te adoro, Senhor, de todo o coração. Te entrego minha vida em consagração. Solta a voz e canta. Nos teus átrios, nos teus átrios, Senhor, para sempre estarei te exaltando. Meu amigo, meu, sopra, Senhor. Só vocês. Nos teus átrios, para sempre estarei te exaltando. Toda a banda, meu amigo, meu, sopra, Senhor, sopra, Senhor, teu Espírito. Com os meus lábios te declararei. Eu quero estar nos teus atos, Senhor, te exaltando. Meu amigo, sopra, Senhor. Sopra, Senhor, teu Espírito. Nos teus atos eu quero estar.
descendo aqui com vitórias, com bênçãos na sua vida. Receba, igreja. Te exaltando, meu amigo, meu sopra, Senhor. Vamos ficando mais devagar. Com os meus lábios te declararei. Eu quero estar ali, Senhor. Para sempre estarei te exaltando, meu amigo, meu rei. A paz do Senhor Jesus Cristo, amados internautas que nos acompanham a partir deste momento, através do Facebook e através do YouTube. Quem tem o imenso prazer de saudar a você neste momento é seu irmão em Cristo, Roberto Alves. E estamos neste dia dando início a mais uma transmissão maravilhosa aqui direto do Templo da Glória, sede mundial das igrejas pentecostal Deus é Amor. E queremos contar com você neste dia, compartilhando esta transmissão para que muitas pessoas possam ser impactados através da palavra de Deus, através das orações, das intercessões que aqui nós temos diariamente nas nossas redes sociais. Eu peço para você do Brasil, de todo o Brasil, de fora do Brasil, que participem conosco neste momento, os nossos irmãos do Norte brasileiro, do Nordeste, Centro-Oeste, Sudeste do país, América do Norte, América do Sul, América Latina, aos nossos irmãos da Ásia, Oceania, Europa, que estão nos acompanhando. Manda a tua mensagem, teu nome, cidade onde você está nos acompanhando, e escreve aí: eu já compartilhei. E também, claro, envia o teu pedido de oração, porque nós iremos estar intercedendo, orando por todos aqui, dando prosseguimento a esta maravilhosa campanha. E eu queria aproveitar neste momento já ler mensagens dos nossos internautas, os nossos pastores que estão participando, como o pastor André Zimbruski, que está nos acompanhando ali de Tefé, no estado do Amazonas. Também o nosso pastor Manuel de Fernandópolis nos acompanhando, pastor Gerson, pastor Lucas Santos, que também está nos acompanhando, o nosso irmão Luiz Fernando, que nos acompanha, e a todos que neste momento também estão a receber essa transmissão através de um compartilhamento. Seja bem-vindo ao prosseguimento a esta campanha maravilhosa, que creio que no dia de hoje o Senhor há de operar grandes prodígios e sinais, assim como já tem feito sobre a vida de milhares de pessoas, e creio que hoje não será diferente. Lembrando também que no mês de setembro, estamos no mês da campanha, né, Setembro Amarelo, onde nós estamos aí trabalhando nesta campanha também de conscientização, para que nós possamos estar a despertar as pessoas que têm sofrido com depressão, pessoas que têm passado por situações delicadas em sua vida, que têm tido receio, até mesmo o tabu em buscar ajuda. Estamos incentivando a estas pessoas a estarem buscando ajuda e também levantando uma grande nação em intercessão pela vida destas pessoas. E já convidamos também aos nossos irmãos para que hoje possam apresentar em oração a vida de centenas e milhares de pessoas, porque, segundo dados da Organização Mundial de Saúde, há mais de 300 milhões de pessoas no planeta que sofrem de depressão. E há também um dado que diz que logo, logo teremos também um dos fatores que mais irá afastar as pessoas do trabalho, será a depressão. Então devemos nos atentar a isso, a saúde mental. Devemos sim buscar aquele que se encontra a passar em situação como essa, deve buscar ajuda, deve conversar. Ah, pastor, eu sou aqui da igreja, eu posso pedir ajuda ao meu pastor? Você pode estar indo até o teu pastor pedindo ajuda. Eu posso ir até um profissional? Você pode sim estar indo até um profissional buscando ajuda enquanto há tempo, enquanto você ainda tem força. E igreja, vamos orar hoje.
neste propósito. Vamos interceder por estas vidas, crendo que o Senhor há de impactar estas vidas com a sua misericórdia, com o seu amor, com o seu refrigério, com a sua paz sobre estas vidas, esta paz que só há em Jesus Cristo, que excede a todo entendimento. E eu gostaria de ler também as participações dos nossos internautas, como a nossa irmã Eliane Bonaparte, que diz: peço oração pelas minhas filhas Priscila, Aline, Amanda, Patrícia e Luana. E ela diz: já compartilhei, sou de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Deus abençoe, irmã Eliana, todo o povo em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, que está nos acompanhando. Deus abençoe grandemente. Fernanda Costa, que participa e diz: a paz do Senhor Jesus Cristo, eu já compartilhei. Peço oração em favor de todos da minha família. Sou da cidade de Silvinópolis, sul de Minas Gerais. Deus abençoe a todo o povo mineiro. Povo mineiro, vamos compartilhar bastante esta live, porque no Facebook 340 pessoas já compartilharam, mas eu creio que ainda há muitas pessoas que podem a estar a compartilhar. Pastores, vamos compartilhar. Você que já foi abençoado por Deus, tem feito estas campanhas conosco, tem recebido bênção de Deus, provisão de Deus para a tua família, para a tua casa, compartilhe hoje, compartilhe esta transmissão para que nós possamos alcançar muitas e muitas pessoas neste dia, porque como bem vemos nos dias de hoje, temos visto o inimigo lutar tanto contra a igreja, lutar tanto contra a família, e é através da oração que nós conseguimos contra-atacar e sermos vitoriosos, recebermos o grande livramento de Deus. Então você, esposa, que está a nos acompanhar, compartilhe essa transmissão também, clame a Deus pela tua família. Esposo, que está nos assistindo hoje, também clame a Deus conosco no propósito da tua família, que eu creio que Deus há de estabelecer o grande livramento. Olha só, mais participações. Paz do Senhor Jesus Cristo, eu sou João Vitor, sou de Piratininga, peço oração pela minha família. Amém, João Vitor. Já está aqui anotado o teu pedido de oração. O João Vitor, que está participando através do YouTube. Deus abençoe tua vida, João Vitor. A nossa irmã Wanda Moura, ela diz: a paz do Senhor Jesus, pastores. Sou de Ribeirão da Neve, Minas Gerais. Já compartilhei e peço oração por cura da diabetes e pela minha família. Creia, irmã Wanda, que você vai receber o grande milagre em nome de Jesus Cristo. Você do norte do país, manda a tua mensagem também, queremos ler a mensagem do povo do norte. Cadê o povo do norte, povo de fé, povo do nordeste brasileiro, do centro-oeste? Queremos também ler aqui a tua mensagem. A nossa irmã Débora Cardoso, ela diz: peço orações pela minha saúde, sou da cidade Itanhaém, litoral paulista. Deus abençoe, Débora, a tua vida, a todo o povo em Itanhaém, a todo o povo no litoral, né, na Baixada Santista, que está nos acompanhando também. Deus abençoe grandemente a vida de todos vocês. E lembrando que esta transmissão que você acompanha, ela é uma transmissão da Igreja Pentecostal Deus e Amor, esta igreja fundada pelo nosso saudoso missionário Davi Martins Miranda, que atualmente está na presidência desta igreja, a nossa irmã Ereni Miranda, e você, claro, é nosso convidado também, todo especial, a comparecer na Igreja Pentecostal Deus e Amor. Temos desta vez a nossa irmã Cláudia Barbosa, ela disse: já compartilhei, amém, Deus abençoe, irmã Cláudia. E ela pede oração também pela sua vida financeira, sentimental. Ela diz: sou do interior de São Paulo, Deus abençoe vocês. Amém. Deus abençoe, irmã Cláudia, a todo o povo no interior de São Paulo que está nos acompanhando. E neste momento, amados internautas, estamos também ao vivo através da Rede SAT, Deus é Amor. E quero neste momento saudar a todos os ouvintes do programa A Voz da Libertação. Deus abençoe a todos vocês. Quem tem o imenso prazer de saudar você, cumprimentar você neste dia, é seu irmão em Cristo, o pastor Roberto Alves. E você, ouvinte, pode nos acompanhar também neste momento
através das redes sociais, através do Facebook. Basta escrever Deus é Amor na barra de pesquisa que você vai conseguir acessar esta transmissão. E também através do YouTube. Basta escrever Deus é Amor que você também terá acesso a essa transmissão. E pedimos aos nossos ouvintes também para compartilharem bastante essa transmissão. Faça esse esforço neste momento, entre na nossa transmissão, compartilhe, porque nós cremos que iremos alcançar muitas pessoas neste dia. Sozinho, nada podemos fazer, mas juntos somos mais fortes em nome de Jesus Cristo. Manda a tua mensagem, manda teu pedido de oração, não perca a oportunidade, porque daqui a pouco nós vamos orar. Então, neste momento, você pode estar enviando a tua mensagem, como a Luizabeth Oliveira diz: a paz do Senhor, sou de Quatro Barras, Paraná, peço oração por minha família. Amém, irmã Luísa, Deus te abençoe, nós vamos estar orando. Temos também a nossa irmã Antônia Silva, que ela diz: a paz do Senhor Jesus Cristo, ore por mim e pela minha família. Sou de Belo Horizonte, Minas Gerais, e já compartilhei. Deus abençoe, irmã Antônia, muito obrigado pelo teu compartilhamento. E o povo mineiro está participando bastante. Cadê o povo do norte do Brasil? Cadê o povo do Nordeste? Vamos participar também. Você que nos acompanha através do programa Voz da Libertação, corre aí no teu celular. Faltam apenas 4 minutinhos para que nós possamos estar em oração. Dá tempo para você correr neste celular e compartilhar essa transmissão através do Facebook e através do YouTube, porque eu creio que tem muita gente nas suas redes sociais que precisam hoje receber uma oração, que precisam chegar até a Deus através da oração. Porque a palavra de Deus é muito clara, que todo aquele que vai até Ele, de maneira alguma, Ele lança fora. E hoje o Senhor te chama. Hoje o Senhor te faz este convite. Aceite este convite. Deixe o Senhor entrar, fazer morada no teu coração, tocar a tua vida neste dia, arrancar a tristeza do teu coração e te encher de alegria. Eu creio que neste momento você já está sentindo a presença do Espírito Santo de Deus. Você já está sentindo o gozo em poder ouvir a palavra do nosso Deus. E no momento da oração, eu creio que toda essa tristeza, essa preocupação vai sair do teu coração. Este mal que tem afligido a tua vida vai cair por terra. Este mal que tem afligido o teu casamento vai cair por terra. Este mal que tem afligido a tua casa vai cair por terra em nome de Jesus Cristo. Porque aqui nós estamos falando no nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que só neste nome há poder para curar, só neste nome há poder para transformar a sua vida. Daqui a pouquinho, daqui 3 minutos, nós estaremos orando a Deus. Vai mandando aí o teu pedido de oração, porque eu quero também neste momento aproveitar e frisar para você que neste sábado, aqui em nossa sede mundial, teremos o culto com o Ministério Regenere, às 19 horas, aqui na nossa sede mundial, onde teremos a ministração da Palavra de Deus com a juventude, teremos o louvor também direcionado pela juventude, e juventude de São Paulo, não fique de fora, venha estar conosco neste sábado aqui na sede mundial. Porque no domingo, às 15 horas, pastor Roberto Marena estará ministrando a Palavra de Deus aqui em nossa sede mundial. Domingo, às 15 horas, pastor Roberto Marena ministrando a Palavra de Deus. No prosseguimento à campanha, o sangue de Jesus tem poder. Lembrando que terá também a presença do Esquadrão da Fé aqui em nossa sede mundial, orando por libertações, orando também no momento de explosão de milagre por todas as pessoas que aqui se fazem presente. E graças a Deus, ouvintes e internautas, são muitas pessoas que têm testemunhado dos milagres de Deus aqui em nossa sede mundial. Pessoas que nos acompanham através das redes sociais, através do rádio, e que ouvem convites, praticam e exercem a fé,
chegam até este lugar e recebem o grande milagre de Deus. E assim Deus irá fazer neste sábado e neste domingo aqui em nossa sede mundial. Você que tem como vir até este lugar, faça um esforço, venha estar conosco, que eu creio que você sairá deste lugar maravilhado em nome de Jesus Cristo. Vamos lá, ouvintes, vamos lá, internautas, vamos compartilhar bastante esta transmissão, prosseguimento a esta campanha maravilhosa, Mortos para o Mundo, Vivos para Cristo. De novo, mortos para o mundo e vivos para Cristo. O Senhor te chama hoje. O Senhor nos chama hoje para que nós possamos aceitar o seu convite, para que nós possamos tomar uma decisão em nossa vida através da fé. E essa decisão é viver a vontade de Deus, viver os propósitos de Deus. Sabe por quê? Porque a vontade dele é boa, perfeita e agradável. Quem sabe você tem batido em tantas portas e as portas não se abrem. Quem sabe você tem tido tantos planos e estes planos não conseguem concretizar. Mas eu quero dizer para você, movido pelo Espírito Santo de Deus, neste momento, o Senhor te chama. O Senhor te chama a colocar sobre Ele todas as tuas ansiedades. Todas as tuas ansiedades colocar sobre Ele, porque Ele tem cuidado de vós. E eu quero frisar uma vez mais para você, a vontade do nosso Deus é boa, perfeita e agradável para aquele que se permite viver a renovação de entendimento através dos ensinos do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E amados internautas e amados ouvintes, já estamos no primeiro minuto deste novo dia, 18 de setembro. E neste momento eu convido você para que nós possamos falar com Deus através da oração. Senhor Deus maravilhoso, bendito e eterno Pai, Senhor, eu quero te agradecer por mais um dia, quero te agradecer, ó Deus, pelo ar que respiro, pelo pão de cada dia, pela tua graça, pelo teu amor, pelo teu favor imerecido. Senhor, eu quero te agradecer, ó Pai, por tudo que o Senhor tem nos proporcionado. Te agradecemos, ó Pai, por até aqui o Senhor ter nos ajudado. Te agradecemos, ó Deus, pelo pão de cada dia. Te agradecemos, ó Pai, pelo ar que respiramos. Te agradecemos, ó Deus, por todas as coisas que o Senhor tem feito, ó Pai, por nossas vidas. Coisas que não conseguimos até mesmo mensurar, ó Pai, ou até mesmo ver, Senhor, mas o Senhor está trabalhando na nossa vida. Assim como o salmista nos descreve, ó Pai, se não fosse o teu amor, a tua graça, já seríamos nós consumidos. Mas é pela tua graça, pelo teu amor que aqui nós estamos. Mas é pela tua graça e o teu amor que estamos aqui presentes, ó Pai, para bendizer, para adorar, para glorificar o teu nome que está sobre todos os nomes. Espírito Santo de Deus, ó Espírito Santo da verdade, manifesta o teu poder sobre esta vida deste homem, desta mulher. Manifesta o teu poder, Espírito Santo de Deus, sobre esta casa. Espírito Santo de Deus, manifesta o teu poder, meu Pai, neste momento, sobre as nossas vidas, sobre a minha vida, sobre a vida deste jovem, sobre a vida desta anciã, sobre a vida deste homem, meu Pai, manifesta o teu poder. Manifesta o teu poder, Senhor, sobre esta juventude. Manifesta o teu poder, Espírito Santo de Deus, neste coração que encontra-se entristecido. Espírito Santo de Deus, manifesta o teu poder na vida desta pessoa que encontra-se apresentando um quadro depressivo. Espírito Santo de Deus, manifesta o teu poder sobre a vida deste obreiro. Manifesta o teu poder sobre a vida deste pastor. Manifesta o teu poder, meu Pai, sobre estes milhares de ouvintes, Senhor, que nos acompanham através do programa Voz da Libertação. Manifesta o teu poder, Espírito Santo de Deus, sobre estas centenas, ó Pai, e milhares de pessoas que nos acompanham também através do Facebook,
através do YouTube. Venha manifestar o Teu poder deste dia, meu Pai. Ó Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, porque bem sabemos que só o Senhor pode convencer o homem do pecado. Porque bem sabemos, ó Pai, que é através da Tua manifestação, ó Pai, que somos esclarecidos através da verdade. Como a Tua palavra é muito clara quando nos diz: e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Ó maravilhoso, bendito e poderoso Deus, manifesta o Teu poder, ó Pai, nesta vida. Manifesta o Teu poder, Senhor, meu Deus, sobre cada uma destas vidas, meu Pai. Esta pessoa que está a ouvir, meu Deus, dentro deste automóvel, neste momento, esta oração. Esta pessoa que está em sua casa a ouvir esta oração. Esta pessoa, meu Deus, que de alguma maneira recebeu este compartilhamento e neste momento também está em oração, meu Pai, está recebendo esta oração. Esta pessoa, meu Pai, que o inimigo estava constantemente perturbando esta pessoa através de sonhos, que estava constantemente perturbando esta pessoa, fazendo esta mulher ouvir vozes, fazendo este homem ouvir vozes, fazendo esta pessoa querer tirar a sua própria vida. Mas, Senhor, nós oramos neste momento, clamando ao sangue de Jesus que tem poder, clamando a Ti, ó Deus maravilhoso, bendito e eterno Pai, para que possas transformar esta vida, para que possas, meu Pai, neste momento, Senhor, alcançar esta pessoa com a Tua misericórdia, para que possa, meu Deus, alcançar este homem com a Tua misericórdia, para que possas alcançar esta mulher com a Tua misericórdia, para que possas alcançar este casamento com a Tua misericórdia, para que possas alcançar este coração endurecido com a Tua misericórdia, para que possa alcançar esta pessoa que tem ódio no seu coração, esta pessoa que tem raiva no seu coração, esta pessoa, meu Deus, que foi envolvida pelas injustiças desta vida, tocando no coração deste homem, meu Pai, que não tem força para perdoar, tocando no, meu Deus, nesta mulher que não tem força para perdoar, meu Pai. Ó maravilhoso e bendito Deus, nós sabemos, meu Pai, que só o Teu amor pode constranger o homem. Nós sabemos, ó Pai, que só o Teu amor pode constranger-nos, ó Pai. Ó Espírito Santo de Deus, toca na vida deste homem e desta mulher que está pedindo força, meu Pai, para perdoar, que está pedindo força, meu Deus, para ser liberto dessa tristeza que há tanto tempo habita neste coração. Para ser liberto e liberta desta amargura, meu Deus, que tem perdurado por dias, semanas, até mesmo meses ou até mesmo anos, meu Pai. Mas eu clamo neste momento a Ti, Senhor, que hoje seja o dia, meu Pai, da grande providência, que hoje seja o dia da grande cura, meu Pai, que hoje seja o dia da grande restauração. Que hoje, meu Pai, seja o dia da renovação. Renova, Senhor, esta vida, renova este homem. Renova, meu Pai, esta mulher, renova, Senhor, as forças deste homem, desta mulher que não tem tido força para orar, que não tem tido força de ir até a igreja, que não tem tido mais força, meu Pai, de estar, meu Deus, a praticar a Tua palavra, Senhor. Mas eu clamo neste momento a Ti, meu Pai, pela Tua misericórdia, meu Deus. Eu clamo ao Teu sangue que é poderoso, meu Pai,
para que a acusação de Satanás contra a vida desta mulher, contra a vida deste homem, possa cair por terra, para que esta pessoa, meu Pai, através deste momento de oração, possa sentir o teu convite, possa sentir o teu convite à humilhação, possa, meu Deus, dar lugar a orar, a clamar, a pedir, a se humilhar, a se debruçar diante da tua presença, meu Pai. Porque eu creio, Senhor, que eu estou aqui por conta da tua misericórdia. Nós cremos, meu Pai, que nós estamos neste momento diante, meu Deus, desta oração pela tua misericórdia, meu Pai. Nós cremos que nós só estamos de pé pela tua misericórdia. Nós cremos, meu Pai, que nós só estamos aqui, meu Deus, pela tua infinita, maravilhosa, gloriosa misericórdia, ó Pai. Realiza, Senhor, o grande milagre. Realiza, Senhor, meu Deus, neste momento, sobre esta vida, a restauração, a alegria, a paz que excede a todo entendimento. Porque, meu Deus, temos vivido dias trabalhosos, ó Pai, onde a tua palavra, Senhor, nos alerta, onde os homens seriam amantes de si mesmos, avarentos, presunçosos, soberbos, mais amigos do deleites do que amigos de Deus. E a tua palavra é muito clara, meu Pai, quando diz que Satanás vem senão a roubar, a matar e a destruir. Mas, Senhor, eu clamo neste momento, meu Pai, visita, Senhor, esta vida, visita, Senhor, esta casa, visita, Senhor, este lar, visita, Senhor, meu Deus, este homem, esta mulher, neste momento, meu Pai, assim como teu Espírito Santo tem tocado ao meu coração, que há centenas e milhares de pessoas que constantemente, ó Pai, o Senhor tem batido a porta do coração, para que haja um genuíno e verdadeiro arrependimento, que há tanto tempo o Senhor tem batido, ó Pai, a porta do coração desta pessoa, ó Pai. O Senhor tem dado quantos e quantos livramentos, quantos e quantos escapes o Senhor tem proporcionado a esta pessoa, mas o pecado tem cegado, mas a cobiça tem cegado, meu Pai. Satanás tem enganado, Senhor, mas neste momento eu clamo pela tua misericórdia, eu clamo, meu Pai, pelo teu poder, eu clamo, Senhor, meu Deus, para que o Senhor possa enviar os teus anjos poderosos, ó Pai, sobre esta casa, sobre esta vida, sobre esta família, meu Deus, sobre esta nação, meu Pai, nós colocamos em tuas mãos. Nós colocamos a nossa família, a minha família, a família, Senhor, do meu irmão, da minha irmã. Nós colocamos neste momento em tuas mãos, meu Pai. A cada pedido de oração de cada mãe, de cada pai, que ora neste momento pelos seus filhos, que ora neste momento pela sua família, meu Pai. Ó Senhor, ouve a oração deste homem. Ouve a oração desta mulher, meu Pai. Ouve a oração, Senhor, desta mãe, deste pai que clama, que ora pela sua família. Ouve, Senhor, o clamor, meu Pai. Que toda acusação de Satanás caia por terra, para que esta oração possa ser recebida, meu Pai. Que este pai e esta mãe possa contemplar, meu Deus, a grande mudança na sua família. Possa contemplar a grande mudança na vida deste filho, na vida desta filha, meu Pai, que neste momento está sobre cobertura de oração, está sobre cobertura de intercessão, meu Pai. Eu apresento a minha família nas tuas mãos, Senhor. Eu apresento também, meu Pai, neste momento de oração, a todas as famílias. Apresento, Senhor, meu Deus, também neste momento de oração, meu Pai, em tuas mãos, Senhor, a minha família, meu matrimônio, meu Pai. Apresentamos a nossa família, o nosso matrimônio em oração, meu Deus. Dai-nos sabedoria, meu Pai. Dá sabedoria, Senhor, para este homem, para esta mulher.
para que esta pessoa possa, meu Pai, com sabedoria encarar esta situação que está, meu Deus, batendo a porta, esta situação que tem gerado choro, esta situação que até mesmo tem gerado desespero, esta situação que tem gerado medo, meu Pai. Mas neste momento eu clamo ao Espírito Santo, dá sabedoria a este homem, dá sabedoria a esta mulher, dai-nos sabedoria, ó Espírito Santo da verdade, ó Espírito Santo de Deus, move-te, ó Espírito Santo, neste momento, sobre este coração, move-te, ó Espírito Santo de Deus, sobre esta casa, move, Espírito Santo de Deus, sobre esta família, move-te, Espírito Santo de Deus, sobre a vida deste jovem, move-te, Espírito Santo de Deus, sobre a vida deste ancião, move-te, Espírito Santo de Deus, sobre a vida deste obreiro, desta obreira, move-te, Espírito Santo de Deus, sobre a vida deste ministro, move-te, Espírito Santo de Deus, sobre a vida, meu Pai, deste dizimista, Senhor, que ora neste momento, meu Pai, clamando pela porta aberta para a sua família, move-te, ó Espírito Santo de Deus, com palavras de vitória, com palavras, meu Deus, a profetizar a bênção, a profetizar a vitória, meu Pai, toque, Espírito Santo de Deus, ó Espírito Santo da verdade, porque a tua palavra é muito clara, Senhor, que o Senhor não dá um espírito de covardia, mas um espírito de fortaleza, mas um espírito de amor, mas um espírito de equilíbrio, e um espírito de poder, ó Pai, toca, Senhor, meu Deus, neste momento, toca, Espírito Santo de Deus, na vida desta pessoa, que ora neste momento, meu Pai, estabelecendo a palavra de ousadia, estabelecendo o equilíbrio, estabelecendo o amor, estabelecendo a alegria, meu Pai, toca, Senhor, toca, meu Deus, toca, meu Pai, removendo a fraqueza, meu Deus, que habitava neste coração, renovando a força, meu Pai, desta pessoa que estava fraca, meu Deus, que estava, meu Deus, debilitado, debilitada, meu Pai, espiritualmente, que estava a contemplar o inimigo agir no meio da família, mas não tinha força para contra-atacar através da oração, que estava vendo o inimigo agir no meio da vizinhança, mas não estava desperto a contra-atacar através da oração, mas outrora esta pessoa estava a contra-atacar com as obras da carne, através da intriga, através, meu Pai, da divisão, através, meu Pai, da raiva, através, Senhor, da contenda, mas eu oro neste momento pela tua noiva, pela tua igreja, meu Pai, eu oro pela vida desta mulher, pela vida deste homem, ó Deus, que o Senhor, ó poderoso, majestoso e poderoso Pai, possa desfazer esta acusação de Satanás, através desta palavra proferida, através, meu Deus, deste ataque que este homem e esta mulher recebeu, e não vigiou e deixou entrar no coração, onde estava sendo alimentado a ira, meu Pai, mas Senhor, meu Deus, poderoso e eterno Pai, que o Senhor, neste momento, meu Pai, possa ser a resposta que este homem estava à procura, possa ser a resposta que esta mulher estava à procura, a levantar-se e dizer, irei pedir perdão, a levantar-se e dizer, meu Pai, direcionar, Senhor, tenha misericórdia, Senhor, tenha misericórdia da minha vida, toca, meu Pai, neste momento, Senhor, toca, meu Pai, neste momento, para que este homem, esta mulher, possa ser desperto, meu Pai, como a tua palavra bem diz, que vós sois o sal da terra e a luz do mundo, para que esta pessoa, meu Deus, possa se despertar e entender, meu Pai, que as pessoas podem contemplar a tua glória através desta vida,
que as pessoas, meu Pai, podem contemplar a Tua glória através, Senhor, de uma atitude, meu Pai, que louva, bendiz e glorifica ao Teu santo, bendito e poderoso nome, ó Deus. Porque, meu Pai, há quantas e quantas barreiras que Satanás tem estabelecido sobre a Tua igreja. Quantas e quantas barreiras Satanás tem levantado sobre a vida de homens, sobre a vida de mulheres, impedindo progredir desta vida. Impedindo o progredir na vida sentimental. Impedindo progredir na vida espiritual. Progredindo, ó Pai, impedindo, Senhor, esta pessoa de progredir também na sua vida ministerial, meu Pai. Mas, Senhor, Deus poderoso, eu creio, meu Pai, que o Senhor está tocando para que haja, meu Deus, um despertamento, meu Pai. Eu creio que neste momento, através da oração, o Senhor está falando com muitas e muitas pessoas, direcionando, meu Pai, para que esta pessoa possa vencer esta barreira, para que esta pessoa possa vencer em Ti este mal, para que esta pessoa possa vencer em Ti, meu Pai, a tudo, Senhor, que tem remetido ao sentimento de tristeza, meu Pai. Mas eu oro, nós clamamos e bendizemos ao Teu nome neste momento, meu Pai, porque a Tua palavra é muito clara, Senhor, quando nos diz que os mansos e humildes de coração herdarão a terra, meu Pai. E quantos, Senhor, meu Deus, e quantos, meu Pai, têm estado desapercebido a esta Tua palavra? Quantos têm estado desapercebido, Senhor, em guardar o seu coração? Em guardar a Tua palavra dentro do coração, porque assim como nosso Senhor Jesus Cristo diz, ide, levai a paz, se não aceitam a paz, limpa as sandálias, limpa os vossos pés, batei os vossos pés e continuai, porque a minha paz está convosco, ó Senhor, restabelece a Tua paz neste coração, ó Deus. Espírito Santo, dai sabedoria a esta pessoa, para que seja restabelecida a paz sobre este coração, para que seja restabelecido, meu Deus, o equilíbrio nesta vida, para que seja restabelecida, meu Pai, a visão espiritual, para que seja restabelecido o discernimento nesta vida, meu Pai, para que seja restabelecido o temor à Tua palavra, que é o princípio da sabedoria, meu Pai, para que seja restabelecidas as Tuas promessas sobre esta vida, meu Pai, porque a Tua palavra é muito clara, quando diz, Senhor, vinde a mim cansado, sobrecarregado, que o Senhor tenha alívio. A Tua palavra que é muito clara, Senhor, que diz, vinde como estás, meu Pai, e nós estamos neste momento, meu Deus, em oração a Ti, meu Pai, porque reconhecemos as nossas debilidades, porque reconhecemos, ó Deus, que necessitamos de Ti, porque reconhecemos, meu Pai, que nada somos sem Ti, Senhor, nada podemos fazer sem Ti, meu Pai, porque reconhecemos que enquanto estamos sobre esta terra, meu Pai, a Tua obra está sobre a nossa vida, meu Pai, e a Tua palavra, Senhor, que é muito clara, que aos soberbos e orgulhosos o Senhor abate, meu Deus, mas, Senhor, aos humildes de coração, contrito de coração, estes alcançam misericórdia. Nós estamos clamando pela Tua misericórdia, meu Deus. A Tua igreja clama pela Tua misericórdia, meu Pai. Este homem clama pela Tua misericórdia, Senhor. Tem misericórdia, meu Deus, tem misericórdia da Tua igreja. Tem misericórdia deste homem, ó Pai. Tem misericórdia desta mulher, Senhor. Desfaz o laço de morte, meu Deus. Desfaz o laço de Satanás. Desfaz, Senhor, o laço do passarinheiro e a peste perniciosa, meu Deus. Venha desfazer, Senhor. Venha desfazer, meu Pai.
Enche, Senhor, meu Deus, da Tua glória. Derrama a Tua glória, Senhor. Derrama Teu poder, meu Deus. Derrama, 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 meu Pai. Aleluia. Abre os olhos, Senhor, deste homem. Abre os olhos, Senhor. Abre os olhos desta mulher, meu Pai. Esta pessoa, meu Deus, que tem andado em escuridão. Esta pessoa que tem andado em depressão. Esta pessoa que tem andado em tristeza, meu Pai. Porque falta, meu Deus, a Tua visão. Porque falta, meu Deus, a Tua sabedoria, meu Pai. Ó, meu Deus, derrama a Tua glória, Senhor. Derrama a Tua glória, meu Pai. Derrama a Tua glória sobre esta casa, sobre esta família, sobre o Brasil, meu Deus. Derrama a Tua glória neste dia. Sobre a América do Norte, meu Pai. Derrama a Tua glória neste dia. Sobre a América do Sul, América Latina, derrama a Tua glória. Sobre a Europa, meu Pai, derrama a Tua glória. Sobre a Ásia, Oceania, meu Deus, derrama a Tua glória. Sobre o continente africano, meu Pai, derrama a Tua glória, meu Deus, derrama a Tua glória. Sobre os hospitais, meu Deus, manifesta a Tua glória, meu Pai. Manifesta a Tua glória, Senhor, nos hospitais. Manifesta a Tua glória, meu Deus, nos presídios, meu Pai. Onde há centenas e milhares de pessoas naquele lugar, em desespero, meu Pai. Milhares e centenas de pessoas que estão ali, meu Pai, até mesmo pensando em tirar sua própria vida, porque o inimigo cegou, porque um engano veio, meu Pai, bateu a porta e enganou aquela pessoa que se precipitou e hoje está ali naquele lugar, meu Pai, cumprindo uma sentença. E Satanás, que vem senão a roubar, matar e destruir, está constantemente rondando aquela vida, meu Pai, lançando setas, lançando dados inflamáveis para que aquela pessoa venha tirar a sua vida, ou para colocar um contra o outro, meu Pai, ou para dividir as pessoas através de bandeiras diabólicas, ideológicas diabólicas, meu Pai. Mas eu clamo neste momento, meu Deus, porque eu sei que há filhos, meu Pai, de homens e mulheres, Senhor, que clamam a Ti, que creem no Teu poder, que creem, meu Deus, que só o Senhor transforma, que só o Senhor faz milagres, ó poderoso Deus. Nós clamamos neste momento, meu Pai, eu clamo a Ti neste momento, Senhor, manifesta o Teu poder, meu Pai, sobre São Paulo, em cada presídio, meu Deus, do estado de São Paulo, manifesta o grande livramento, meu Pai, sobre cada estado do Brasil, meu Deus, sobre cada região deste país, meu Pai, manifesta, meu Pai, o Teu poder, manifesta o Teu poder, meu Pai, ouve, meu Deus, a oração desta mãe que clama, meu Deus, por esta pessoa que está no presídio. Ouve, meu Pai, esta oração. Visita, Senhor, visita este homem, meu Pai, visita esta pessoa neste dia, meu Pai, visita, Senhor, renovando, visita com grande livramento, meu Deus, de tal maneira que esta mãe, este pai, venha testemunhar que neste dia, Senhor, recebeu o contato ali, meu Pai, a saber de que o Senhor, meu Deus, deu o grande livramento para a sua família, meu Pai, porque a Tua palavra é clara: quando o Teu povo clama, ora a Ti, o Senhor perdoa, o Senhor sara, o Senhor livra de todo mal, meu Pai. E nós clamamos, meu Deus, por aquelas pessoas, clamamos também, meu Pai, pelas centenas e milhares de pessoas que se encontram, meu Deus, como moradores de rua, meu Pai, que não tem desejo mais de estar com a sua família, que não tem desejo de estar com a sua casa, vivendo uma vida, Senhor, de vergonha, vivendo uma vida, Senhor, meu Deus, segundo a vontade do inimigo de nossas almas, que é, meu Deus, aprisionar o homem de tal maneira, cegar o homem de tal maneira, meu Pai, para que este venha andar de maneira deplorável, Senhor, para que a criatura venha andar de maneira deplorável, meu Pai. Mas nós sabemos que o Teu amor, meu Pai, excede a todo entendimento.
entendimento. Eu creio, ó Deus, que o teu amor excede a todo entendimento, meu Pai, e por isso eu clamo neste momento, ó maravilhoso, poderoso Deus, visita, meu Pai, a cada morador de rua, Senhor, livra, meu Pai, de todo mal. Te apresento também, meu Deus, a cada homem e mulher, meu Deus, que tem se disponibilizado à tua obra, meu Pai, de evangelizá-los, de levar o pão, de lutar por essas almas, Senhor, de lutar por estas vidas, Senhor, meu Deus. Aproveito também, meu Pai, e clamo neste momento, Senhor, a cada homem, a cada mulher, meu Pai, que é contribuinte da obra beneficente, ó Deus, cada pessoa que tem honrado, meu Deus, todo mês, com a sua contribuição para a obra beneficente, meu Pai, na Fundação Reviver, ó maravilhoso e poderoso Deus, abre as portas, meu Pai, responde, Senhor, este propósito que esta pessoa fez concernente à obra beneficente, meu Pai, responde, meu Deus, responde, meu Pai, ainda, Senhor, nestes dias, meu Pai, que esta pessoa possa receber a grande vitória, que esta pessoa, meu Pai, possa levantar a bandeira da vitória, que esta pessoa, meu Deus, possa contar a grande bênção recebida para a honra e para a glória do teu santo, bendito e poderoso nome, ó maravilhoso, bendito e poderoso e eterno Pai. Nós clamamos também neste momento, meu Deus, pelos missionários, meu Pai, que estão nos quatro cantos dessa terra, anunciando a tua palavra, anunciando o teu id, Senhor, meu Deus, visita também neste dia, meu Pai, visita, Senhor, também neste momento, meu Deus. Renova, Senhor, meu Pai, renova, Senhor, os teus obreiros, renova, meu Pai, estas famílias que estão no campo missionário, meu Pai, que deixaram a sua pátria, que deixaram a sua parentela, que deixaram a sua cidade, meu Pai, que abriram mão, Senhor, de viver as suas vontades, para viver, Senhor, o teu id, para viver, Senhor, os teus propósitos na obra missionária, meu Deus, alcança o Senhor, com refrigério, meu Pai, renova as vossas forças, porque o Senhor é muito claro na tua palavra, quando nos diz que chegaria um dia em que cada um oraria uns pelos outros, em que vós clamaria uns pelos outros, meu Pai, e sabemos, Senhor, quão grandes são as afrontas, meu Pai, que os teus ministros sofrem, Senhor. Quão grandes são as afrontas, meu Deus. Mas eu clamo também pelos teus ministros, por estas centenas e milhares de ouvintes, meu Deus, que nos acompanham através do programa A Voz da Libertação, que também junta-se conosco a orar também, Senhor, pelos missionários, meu Pai. Toca, Espírito Santo de Deus, visita, Espírito Santo de Deus, a cada missionário ao redor do planeta Terra, meu Pai, que está, meu Deus, a exercer, meu Pai, a tua grande obra, meu Pai, a grande comitiva, Senhor, meu Deus, poderoso e eterno Pai, renova teus filhos, Senhor, renova os filhos dos teus filhos, meu Pai, para a honra e para a glória do teu santo, bendito e poderoso nome. Eu apresento a ti, meu Pai, a cada dizimista e ofertante da tua obra, meu Pai, que tem sido mantemetor da tua obra, meu Pai, de tal maneira, Senhor, que há, meu Deus, milhares de missionários nos quatro cantos dessa terra, meu Pai, em decorrência também deste homem e desta mulher que dizima e oferta na tua obra, meu Pai, fazendo assim, Senhor, esta obra do evangelismo, meu Pai, se concreta, se real, meu Deus, expandindo, alargando as fronteiras, meu Pai, para a honra e para a glória do teu santo, bendito e poderoso nome, ó Pai. Eu também, Senhor, queremos te apresentar neste momento de oração, Senhor, a vida também, meu Pai, da nossa irmã Irene Miranda, meu Deus, visita também a tua filha neste dia, meu Pai, toca, Senhor, na tua filha, meu Pai, com teu tocar, Senhor, de refrigério, meu Pai, toca, Senhor, na tua filha, meu Pai, ah, meu Deus,
proporcionando alegria ao seu coração, proporcionando segurança, meu Pai, proporcionando a cada dia um espírito de ousadia, meu Pai, renovando as suas forças neste dia, meu Pai, renovando os seus ânimos neste dia, meu Pai, alegrando o coração da tua filha neste dia, ó Deus, ó meu Pai, toca, Senhor, toca, meu Deus poderoso e eterno Pai, eu te apresento também, Senhor, neste momento de oração a toda a diretoria deliberativa e executiva da Igreja Pentecostal, Deus é amor, visita, Senhor, meu Deus, visita, meu Pai, visita, Senhor, estas vidas, meu Pai, venha desfazer as obras do mal, venha desfazer as obras do inimigo, Senhor, contra a vida dos teus filhos, Senhor, meu Deus, ó, meu Pai, revestindo-os da tua graça, revestindo-os do teu poder, meu Pai, revestindo, ó Deus, maravilhoso, maravilhoso da alegria, meu Pai, que excede a todo entendimento, apresento a ti também, meu Pai, apresentamos em tuas mãos a vida do pastor Lorival de Almeida, venha visitar o teu filho, ó Pai, venha visitar, Senhor, o teu filho, meu Deus, dando, meu Pai, Deus maravilhoso, e proporcionando, meu Pai, o grande milagre, Senhor, proporcionando, meu Deus, a providência de divina sobre a vida do teu filho, ó Pai, assim como o Senhor tem feito, meu Deus, assim como o Senhor tem realizado, ó maravilhoso, bendito e poderoso Deus, apresento em tuas mãos também, meu Pai, a vida da nossa irmã Débora Miranda, ó Deus, venha tocá-la, renová-la também neste dia, Senhor, venha renovar, Senhor, as vossas forças, venha renová-la, Senhor, meu Deus, ó Pai, proporcionando a cada dia um espírito de fortaleza, um espírito de poder, um espírito de ousadia, ó Pai, para a honra e para a glória do teu santo, bendito e poderoso nome, ó Deus, proporciona, ó Pai, o grande milagre, a providência divina, Senhor, sobre a vida dos teus filhos, meu Pai, apresento também em tuas mãos, Senhor, a vida do evangelista Davi Miranda Neto, meu Pai, venha guardar, proteger, livrar de todo mal, Senhor, proporcionar também a cada dia, Senhor, um espírito de fortaleza que é fortalecido dia a dia, ó Pai, concretizando a tua boa obra, meu Pai, sobre a vida do teu filho, sobre a vida da família, Senhor, também do teu filho, meu Pai, apresenta em tuas mãos, Senhor, a todos os pastores da Igreja Pentecostal, Deus de amor, aos pastores do norte do Brasil, meu Pai, visita, Senhor, também, renova os teus filhos, meu Pai, desfaz, Senhor, o laço de Satanás contra a vida dos teus filhos, Senhor, venha desfazer o laço do inimigo contra as vidas dos teus filhos, meu Pai, o sangue de Jesus tem poder, o sangue de Jesus tem poder, todo espírito maligno, espírito do engano, da contenda, da divisão, cai por terra em nome de Jesus, cai por terra em nome de Jesus, ó maravilhoso Deus, te apresentamos também, meu Pai, a todos os pastores que estão no Nordeste brasileiro, meu Pai, que tem ali, Senhor, anunciado a tua palavra, que tem naquele lugar esforçado, ó Pai, para êxito da tua obra, Senhor, poderoso Deus. Renova os teus filhos, meu Pai, renova teus filhos, renova, renova, Senhor, renova neste momento, meu Pai, conforta, consola-os, meu Pai, com a tua providência divina, Senhor, meu Deus, te apresento também, ó Pai, aos pastores do centro-oeste deste Brasil, Senhor, nós clamamos pelos teus filhos, meu Pai, ó, renova, Senhor, meu Deus, fortalece os teus filhos, meu Pai, repreende de todo mal, Senhor, desfaz o laço de Satanás sobre a vida de cada pastor, de cada família, meu Deus, o sangue de Jesus tem poder, o sangue de Jesus tem poder, e o sangue de Jesus tem poder, Senhor, meu Deus, poderoso e eterno Pai, eu te apresento também, Senhor, neste momento de oração, aos pastores do sudeste do Brasil, Senhor, que estão também, meu Pai, exercendo o chamado
fato, meu Deus, que estão exercendo, meu Pai, a Tua obra sobre aquelas vidas, meu Deus. Venha desfazer toda a obra do mal contra a vida dos Teus filhos. Eu Te apresento também, meu Pai, a todos os pastores do sul do país, meu Deus, que estão neste momento orando conosco, meu Pai. Venha revestir-nos, Senhor, com a Tua glória, meu Pai. Venha revestir os Teus filhos com o Teu poder. Venha revestir os Teus filhos com o refrigério, meu Pai, curando, fortalecendo a cada coração, meu Deus, porque sabemos que o trabalho é árduo, Senhor, mas o Senhor fortalece os Teus filhos, mas o Senhor dá graça aos Teus filhos, meu Pai, e a Tua igreja está unida em oração, clamando uns pelos outros, intercedendo uns pelos outros, meu Pai, apresentando a Ti também, Senhor, meu Deus, aos pastores, meu Deus, da América do Norte, da América do Sul, meu Deus, da Ásia, Oceania, Europa, meu Pai, apresentamos em Tuas mãos, meu Pai, a cada pastor, meu Deus, para que o Senhor possa renová-los, para que o Teu nome possa ser louvado sobre estas vidas, meu Pai, para que o desejo possa ser incessante no coração dos Teus filhos, em ser cheio do Teu Espírito Santo, em ser usado em Tuas mãos, em desejar a salvação de vidas por intermédio da vida dos Teus filhos, meu Pai. Assim nós oramos e Te agradecemos, meu Deus, apresentando também, meu Pai, a todos os novos convertidos que durante este mês de setembro e o mês de outubro estarão também, Senhor, descendo as águas batismais, cumprindo com a justiça divina, meu Deus. Realiza, meu Pai, a grande e maravilhosa obra sobre a vida destes filhos, meu Pai. Renova, Senhor, renova a força deste homem e desta mulher que está neste propósito em cumprir com esta justiça divina, meu Pai, que este passo seja dado, crendo, Senhor, através dos olhos da fé, que este é apenas um primeiro passo de muitos passos que estes homens e estas mulheres darão, meu Pai, exercendo, meu Deus, o Teu maravilhoso chamado e a Tua maravilhosa obra, meu Deus. Manifesta, ó Pai, o Teu poder sobre a vida de cada homem, de cada mulher. Ó Senhor, usa também, meu Pai, a vida do pastor Divino Américo, que neste momento estará clamando, Senhor, intercedendo pelos Teus filhos. Guarda também a vida do Teu filho, a vida da família, Senhor, do Teu filho, meu Pai. Assim, Senhor, eu clamo, oro, intercedemos e oramos uns pelos outros, para a honra e para a glória do Teu santo, bendito e poderoso nome. Senhor Deus, poderoso e eterno Pai, neste momento de oração, meu Deus, estamos a pedir, Senhor, estamos a clamar a Ti, meu Deus. É o momento da oração, é o momento da súplica, é o momento, meu Deus, que nós estamos clamando e a clamar a Ti, Senhor, porque a oração é a chave da vitória. A oração é o momento, meu Deus, que nós entramos no particular, nós entramos, meu Deus, diante da Tua face, meu Deus, em espírito e em verdade. Ó Deus, e sabemos, ó Deus, que quando entramos diante da Tua presença, Senhor, entramos, meu Deus, para receber as vitórias. Entramos, meu Deus, para receber a bênção. Entramos, meu Deus, para receber, meu Deus, a Tua grande vitória, Senhor. Venha, meu Deus, abençoar agora esta pessoa que está sofrendo, esta pessoa que está angustiada, esta pessoa que está oprimida e deprimida, esta pessoa que está, meu Deus, vivendo momentos insolúveis, momentos difíceis, Senhor, meu Deus, porque Tu és Deus poderoso, bondoso Deus e eterno Pai. Abençoa, Senhor, e abençoe agora esta mãe que está chorando agora por causa deste filho nas drogas, esta mãe que está chorando agora por causa desta filha que saiu de casa, Senhor meu Deus e meu Pai. Estende as Suas mãos poderosas, ó Deus, venha abençoar, meu Deus, venha colocar as Suas mãos. Eu sei que Tu és um Deus que pode fazer o impossível tornar no possível. Eu sei que Tu és o Deus que pode fazer coisas maravilhosas acontecer, Senhor. Vai abençoando, meu Deus, abençoe agora esta pessoa que está enferma, hospitalizada, essa pessoa que está internada, essa pessoa que está agora sofrendo de dores fortíssimas, esta pessoa que está agora, meu Deus,
sentindo pontadas, fisgadas, esta pessoa que está agora, meu Deus, pedindo, meu Deus, socorro, misericórdia, esta pessoa que está agora, meu Deus, dizendo: Senhor, me ajuda, porque eu não consigo viver nessa situação, eu não consigo sobreviver. O Senhor é um Deus que dá saúde, o Senhor é um Deus que dá alegria, o Senhor é um Deus que dá força. Nós repreendemos agora, meu Deus, essa força maligna, essa força macabra que tenta invadir contra esta pessoa, que tenta levar esta pessoa ao desespero, que tenta levar esta pessoa ao suicídio, que tenta levar esta pessoa até mesmo, Senhor, meu Deus e meu Pai, a pensar em desistir de tudo, Senhor. Senhor, meu Deus e meu Pai, coloque as suas mãos agora, Senhor. Olha quantas pessoas curvadas, Brasil e mundo afora, Senhor. Quantas pessoas orando conosco agora, Senhor. Quantas pessoas, meu Deus, em pranto, em lágrimas, meu Deus. Quantas pessoas dizendo: Senhor, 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 eu sei que Tu és Deus de misericórdia. Eu sei que Tu és Deus poderoso. Eu sei que Tu és Deus que pode ir e fazer maravilhas. Eu sei que Tu és Deus que pode operar milagres. Eu sei que Tu és Deus que pode fazer, meu Deus, impossível tornar no possível. Seja conosco neste momento, seja com a minha irmã, seja com meu irmão, Senhor. Seja conosco neste momento, meu Deus, a essas pessoas que vão, meu Deus, entregar a sua vida. Essas pessoas que vão entregar a sua vida para Ti, meu Deus. Essas pessoas que vão, meu Deus, entregar as suas vidas, meu Deus, agora, Senhor, neste momento, Senhor. Essas pessoas que vão Te aceitar como Seu Salvador. Essas pessoas que vão agora abandonar este mundo, meu Deus. Porque estamos na campanha, mortos para o mundo, mas vivos para Ti. Ó bondoso, eterno e soberano Deus, eu sei que Tu és Deus que pode, eu sei que Tu és Deus que faz, eu sei que Tu és Deus que vai aonde a medicina não vai, pois a Tua palavra já vem dizendo aí, Senhor, que há coisas impossíveis aos homens, mas é possível a Ti. Nós cremos, meu Deus, Tu és o Deus do impossível. Faz essa causa sair, faz esse processo judicial ser resolvido, faz essa porta de emprego se abrir, faz essa pessoa ser abençoada, faz essa pessoa receber as bênçãos dos altos céus, meu Deus. Sela com Teu sangue, abençoe as famílias, abençoe esta casa, abençoe este lar, abençoe esta moça, abençoe este jovem, abençoe esta criança, abençoe este vovô, esta vovó, este pai, esta mãe, abençoe esta pessoa, crentes ou não crentes, ó Deus, abençoe, meu Deus, de uma forma tal, Senhor, seja conosco, meu Deus. Eu sei que Tu és Deus poderoso, e eu sei que Tu és Deus que vai fazer maravilhas. Seja, meu Deus, conosco, meu Deus, fale aos nossos corações de forma tal, pedimos desde já para a glória do Teu santo nome, e Te agradecemos em o nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Jesus, amém, amém, amém. Que a esperança queira desfalecer, mente, não pare, não deixe a fé morrer. Se leve fã, que quanto maior for a prova, maior com certeza vai ser no final a vitória. Que maravilha, meus irmãos, que maravilha nós sabermos que a oração é a chave da vitória. Pastor Roberto, muitas pessoas orando, chorando conosco, e agora é aquele momento, né, Pastor Roberto, especial, de nós fazermos o convite, aquelas pessoas que querem aceitar a Jesus. É bem verdade, Pastor Roberto, que muitas pessoas estão desviadas dos caminhos do Senhor, mas agora é a oportunidade, não é? Então você que quer fazer agora oração confessionária, você vai agora colocar as mãos no seu coração, mas faça mesmo isso de coração, faça de toda a alma, porque é muito importante, né, Pastor Roberto, a pessoa aceitar Jesus, não é verdade? Sim, é a maior escolha, né, que a pessoa pode fazer na sua vida, é entregar a sua vida para Jesus. Verdade. Se temos pessoas neste momento que querem receber a mudança da sua vida, só há um caminho,
que é Jesus Cristo, e aceitar a Jesus Cristo. Há etapas, né, pastor? Isso. E uma dessas etapas é eu aceitar a Jesus Cristo, professando com os meus lábios, crendo em meu coração, para que assim eu possa viver a justiça de Deus. Entregar a vida para Jesus. Então agora, você na sua casa, moça, você jovem, você que parou, tá aí as plataformas também, o e-mail, o WhatsApp, você também mandar mensagem aceitando a Jesus, em qualquer lugar do Brasil, onde você estiver agora, aceite a Jesus como seu Salvador, e você vai entregar a vida para Jesus agora. Simples demais. Fale comigo estas palavras. Feche os seus olhos, curve a sua cabeça. Diga comigo estas palavras, diga: Senhor Jesus, eu te aceito aqui agora. Senhor Jesus, escreve o meu nome no livro da vida e sela com o teu sangue. Senhor Jesus, eu te aceito como único, suficiente e salvador da minha vida, da minha alma. Amém. Pronto, é simples assim. Você já aceitou a Jesus, você já entregou sua vida para Jesus. A partir de agora, uma nova história. Deus não lembrará mais do seu passado. Os seus pecados agora já estão perdoados, e agora é só começar de novo, porque sempre há um recomeço. Você pode começar de novo. Mande um e-mail para nós, mande aí um WhatsApp, né, pastor? Isso mesmo. Amados ouvintes, você pode anotar este número neste momento, que é o 11 95094 4645. Eu vou repetir para os nossos ouvintes: 11 95094 4645. Por gentileza, você que neste momento entregou a sua vida para Jesus, mande a tua mensagem. É importante, porque neste momento você irá precisar de assistência, e a Igreja Pentecostal Deus é Amor, ela tem este canal de apoio assistencial através da equipe dos nossos pastores. Primeiro contato será pelos nossos pastores aqui do estado de São Paulo, e posteriormente você será contactado pela equipe local de evangelismo, de pastores no teu município e na tua cidade, seja você do norte, do nordeste, centro-oeste, sudeste do país. Nós iremos chegar até você com a nossa equipe, mas para isso nós temos que saber quem é você, e nisto você irá enviar a tua mensagem no 11 95094 4645. Mande a tua mensagem, que os nossos pastores estão a postos para entrar em contato com você. Que maravilha. 1.135 pessoas fizeram o seu compartilhamento pelo Facebook. Você Graças também pode Deus. Fazer o seu compartilhamento. Aliás, compartilhar é simplesmente a palavra significativa repartir. Quando compartilha, reparte com aqueles que não têm. Olha essas 1.135 pessoas que compartilhou, quantas almas foram alcançadas através desse compartilhamento. É verdade. E queremos agradecer, né, a cada pessoa que compartilhou. Deus abençoe, viu? Grandemente mesmo, por vocês estarem compartilhando. As pessoas que diariamente têm compartilhado todas as nossas transmissões, creiam que vocês estão sendo grande instrumento de Deus, viu? Um grande instrumento de Deus na vida de milhares de pessoas. Até mesmo essas pessoas não têm noção, pastor Divino, o quão estão sendo instrumento de mudança na vida de alguém que poderia estar até com o desejo de tirar a sua própria vida, mas através da sua vida. Talvez até você diz um simples compartilhamento, esta pessoa foi alcançada pela misericórdia de Deus. É verdade, a pessoa muitas vezes compartilha e não tem noção do quanto é importante compartilhar. É, porque às vezes a pessoa está navegando ali para cá, não é? E compartilhou, chegou até ela e ela veio, recebeu a bênção e a vitória, não é? Olha lá, quero me reconciliar com Deus. É só o nome ali que eu não consigo ver, meu Roberto. O nome do rodapé. É, mas... o Isaac Silva, ele está dizendo, olha, ele na verdade reconciliou, né? Deus abençoe tua vida, Isaac. Reconciliou. Seja muito bem-vindo. Isso, reconciliou. E isso. Nós estamos muito felizes, Isaac, por você ter tomado essa escolha. Creia que foi a melhor escolha da tua vida. Que bênção. Maravilhas. Faça você como Isaac também. Reconcilia-te a Deus, porque a melhor escolha da vida de uma pessoa é reconciliar com Deus, não é? É reconciliar com Deus, porque quando você reconcilia com Deus, você reata uma nova aliança. Errou, pecou, caiu, não tem problema, Jesus vai te levantar, não é assim, pastor? É isso mesmo. E pastor Divino Américo, falando em reconciliar, entregar a vida para Jesus, nós estamos no Setembro Amarelo, né? Sim, vale ressaltar. Com certeza. Este mês em que nós estamos no combate, né, a esta ação de conscientização, em combate às pessoas que sofrem de depressão. E hoje, pastor, eu tive uns dados assim que eu fiquei meio alarmado. Mais de 300 milhões de pessoas no planeta sofrem de depressão. E uma das doenças, pastor Divino Américo, que será uma das doenças
do presente século que mais fará as pessoas saírem dos trabalhos, né, serem afastadas do trabalho, é a depressão. Olha só. E, aliás, Pastor Divino Américo, isso já está acontecendo, né? Nós, sim, temos pessoas próximas que estão pedindo saída do trabalho em decorrência da depressão. Então, nós pedimos para as pessoas que estão nos acompanhando, que apresentam sintomas depressivos, por gentileza, busquem ajuda, busquem assistência. Alguma coisa está causando isso em você, né? Esse descontrole emocional, e, sim, você pode estar buscando ajuda, tanto de um pastor, como buscando ajuda também de um profissional, restaurando a tua saúde emocional, né, Pastor? Com certeza. Aqui, ó, Maria Smith, acho que é Smith, né? Acho que é isso mesmo. Eu me reconcilio com Jesus agora. Isso é muito importante. Eu me reconciliar com Jesus agora é algo muito maravilhoso, porque a reconciliação é como o nosso irmão acabou de fazer ali, né? Reconciliar com o Senhor é reatar a aliança, porque às vezes você parou, você deu aquela parada, você deu aquele deslize, não é? E você deu aquela afastada, mas Jesus não afastou de você, não. E essas pessoas estão voltando para Jesus agora. E isso é muito importante. Sim, eu, no momento que eu estava orando, eu estava clamando em pensamento: Senhor, que pessoas possam se render a Ti hoje. Que pessoas possam entregar a vida a Ti. Nós ficamos muito felizes, né, Pastor Divino? Muito feliz. Porque o Senhor, né, troca o mundo inteiro por amor de uma alma. Sim. E eu creio que essas almas são, verdade, tão preciosas para Deus, muito mais do que nós conseguimos mensurar. Você que deu este passo a Jesus, você é muito amado pelo Senhor. Eu creio, Pastor Divino, que Deus tocou a porta do coração dessas pessoas de tal maneira que essas pessoas sentiram o refrigério e a alegria que há em Jesus, que nós sentimos, verdade, e eles estão sendo participantes disso também, Pastor Divino. Com certeza. Olha lá, Roberto. Assim também, Pastor Divino, como pessoas que estão testemunhando da bênção recebida, como a nossa irmã Nilda Pereira, ela diz: olha, hoje eu estava com muita dor, mas através dessa campanha a dor sumiu. Que impressionante. Não é somente salvação de almas, é cura também, é milagre cura também, não é? Olha só. Sim, como a nossa irmã que diz assim, ó: a paz do Senhor Jesus, eu estava com uma dor forte na cabeça, estava com cólica e no final da oração eu não estou sentindo mais nada. Obrigado, Senhor Jesus, e obrigado aos meus irmãos. Aí ela diz: Deus abençoe vocês. E a nossa irmã Luz Maria, que estava sentindo fortes dores de cabeça, cólica, e no fim da oração passou. É impressionante da forma que Deus vai abençoando as pessoas, que Deus vai fazendo maravilha. Eu entendo até, Pastor Roberto, que muitas pessoas que estão nos ouvindo e nos vendo agora podem até se perguntar e dizer assim: ah, meu Deus, mas eu acho que isso não acontece comigo não, só acontece com outras pessoas. Não, acontece sim. É claro que acontece, porque quando você se aproxima de Deus, quando você entende que Deus está te ouvindo, coisas maravilhosas acontecem. Olha só o que Deus fez na vida dessas pessoas, é isso, irmão Roberto? É verdade. Louvamos a Deus por essas pessoas, Pastor Divino. Vale ressaltar também, louvando a Deus, porque eles estão testemunhando. Sim. Porque tem gente que recebe a bênção, mas não compartilha a bênção. Verdade. É importantíssimo, irmãos, ouvintes, internautas, nós compartilharmos a bênção. Você que nos ouve através do rádio, foi curado aí agora, recebeu a providência de Deus, vá até uma igreja, conte a tua bênção. Sim. Ou manda a tua mensagem para cá, teu áudio também, contando a bênção, para que nós possamos rodar no programa A Voz da Libertação e outras vidas possam ser também edificadas. É verdade, eu até tenho um nome que eu dou para isso, Pastor Roberto, é a fila dos nove, né? Nós vemos que os nove leprosos, eles não voltaram para agradecer a Jesus pela cura, né? Voltou só um samaritano, né? É verdade. E ele voltou e Jesus perguntou: cadê os outros nove? Não foram dez os limpos, não é verdade? É verdade. A importância de testemunhar. É verdade. E isso mostra, né, pastor? Aquele homem que tomou aquela atitude foi louvado. Sim. Né? Louvado, certeza, através da história, através da ação de Jesus Cristo, através da história que até hoje nós nos arremetemos a isso. E nós queremos frisar aqui nessa transmissão a importância de você contar a tua bênção. Assim como o Isaac, olha, ele diz: eu estava com falta de ar, mas durante a oração eu fui curado. Olha só, ouvinte, o Isaac estava com uma forte falta de ar, mas durante a oração ele foi curado. Deus faz milagre, Pastor Divino. Com certeza, os milagres acontecem de uma forma extraordinária. Aleluia. É só nós acreditarmos. O nosso Deus é um Deus de milagre. Aliás, milagre não se explica, milagre se vive, não é assim, Pastor Roberto? É isso mesmo, assim como a nossa irmã Marli. Ela diz: a paz do Senhor Jesus, pastores, eu estava com muita dor no corpo, mas para a glória de Deus não estou sentindo mais nada.
Olha só, aleluia, que impressionante. Foi curada por Jesus Cristo. Isso é algo maravilhoso. Não tem preço nós falarmos isso aqui, aleluia, porque é algo muito maravilhoso o que Deus está fazendo, o que Deus está operando. Olha só, meu Deus. É testemunha atrás do outro, pastor Divino. É muito impressionante. Sinceramente, estou muito alegre com Deus. A nossa irmã Cleonice diz assim, olha, minha neta de 10 anos caiu. E ela do nada caiu e ficou com medo e começou a tremer. E na hora da oração, ela melhorou. Que olha, impressionante, isso. Que impressionante. Na hora da oração, é como se tivesse legiões de demônios lutando, pastor Roberto. Sim, na hora da oração, os anjos do Senhor acamparam em nosso derredor. Porque a Bíblia fala, pastor, que os demônios rugem como leão para tragar nossa alma. Mas os anjos do Senhor estão acampados em nosso derredor. Isso aí é, está aí a prova, não é? Isso é o poder da oração. Verdade, como é importante nós orarmos, irmãos. Não deixe o ministério da intercessão para que Deus possa dar livramento para a tua família, para aqueles que estão debilitados espiritualmente, sim, que não têm, né, sabedoria para orar, para clamar. Com certeza. E através da nossa oração, Deus guarda a nossa família, como a nossa irmã Thelma, que ela diz, olha, eu estava sentindo fortes dores, mas através da oração, sentindo fortes dores, mas através da oração Jesus, ela não completou, eu creio que Jesus me curou, porque ela estava sentindo no passado, mas ela está dizendo que através da oração o Senhor a curou. Isso é muito maravilhoso, a gente vê o resultado dessas campanhas, essas lives, né, pastor? Eu fico imaginando a nossa diretoria mundial, quando colocou essas lives de oração aqui no Santuário da Oração, porque aqui é o Santuário da Oração, a importância, né? O que seria do povo sem essas orações, né, pastor? É verdade, né? Como isso tem unido pessoas e despertado as pessoas ao ministério da intercessão. Eu sempre falo isso, pastor Divino, quando estou ali no programa A Voz da Libertação, que o programa A Voz da Libertação, ele direciona pessoas a viver uma vida devocional. Verdade. E assim como essa live direciona pessoas ao ministério da oração. Quem sabe, né, esposas que estavam estagnadas, né, no seu relacionamento, mas através de receber a provisão, o milagre de Deus no casamento, a partir de hoje tem uma vida de oração a Deus. É verdade. Estamos agora com uma hora, não é? E um minuto. Temos anúncios na tela ali, né, pastor? É isso mesmo. Olha só que nós já estamos finalizando, mas antes de finalizarmos aqui essa transmissão diretamente do Templo da Glória de Deus, em específico no Santuário, aqui em nossa sede mundial, vale ressaltar a todos vocês que neste sábado, às 19 horas, culto com a juventude, culto com o Ministério Regenere aqui em nossa sede mundial. Este culto que é direcionado pela juventude, mas é aberto para todos. Você, meu irmão, minha irmã, senhor, senhora, que está nos ouvindo e nos acompanhando através das redes sociais, venha estar conosco em nossa sede mundial. É algo maravilhoso, é louvor, é palavra de Deus, é quebrantamento, é intercessão, é comunhão. Venha estar conosco. O endereço é fácil, pastor Divino Américo. Avenida do Estado, 4568, no bairro Liberdade. E aproveitando o ensejo, pastor, domingo, hein? Sim. Domingo, o prosseguimento da campanha O Sangue de Jesus Tem Poder, e o pastor Roberto Marena estará pregando a palavra de Deus. Você não pode ficar de fora. É aqui, na Avenida do Estado. Grave esse endereço, meu querido irmão, minha querida irmã. Grave esse endereço. Avenida do Estado, 4568, no bairro Liberdade. Temos um amplo estacionamento, né, pastor? É isso mesmo. E para você chegar até aqui, nós temos um amplo estacionamento. Avenida Prefeito Passa é o acesso ao nosso estacionamento. E você que vem de transporte público, você pode estar saltando na estação Pedro II. Saiu da estação Pedro II, olhou para o lado esquerdo, você já consegue aqui avistar o Templo da Glória de Deus. Venha estar conosco neste sábado. Pastor, não posso estar no sábado. Esteja conosco no domingo às 15 horas aqui em nossa sede mundial, porque você só tem a ganhar, a ser proporcionado pelas bênçãos de Deus que Deus tem feito aqui na Igreja Pentecostal Deus e Amor. Agora subiu já o número de pessoas que compartilhou, tá vendo? Já foi para 1.228 pessoas compartilhando. Faltou ainda muitas pessoas compartilhar. Sabe por que você não compartilhou ainda? O compartilhamento, pastor Roberto, tem um segredo. As pessoas que não compartilham, elas não percebem. Mas existe um demônio que luta para as pessoas não compartilharem. Agora, se saiu uma notícia, uma desgraça, uma coisa horrenda, milhares e milhões de compartilhamento. Então, por que não compartilhar as coisas boas? Compartilha coisa boa. Faça com essas 1.228 pessoas que compartilharam. Venha você e compartilha também.
É isso mesmo, e que pena, pastor. É, estamos chegando aqui ao final de nossa participação. Sim. Através dessa transmissão, programa Voz da Libertação, e através também das redes sociais. Mas nós estamos aqui gratos a Deus pela oportunidade que nos deu neste dia, e grato a Deus também pela vida de vocês, por terem estado conosco, por terem orado conosco, por terem sido gratos a Deus e reconhecedores de que vocês necessitam do Senhor. Continue nesta mesma visão, que eu creio que vitórias e vitórias Deus tem para o seu povo. É verdade, pastor, é verdade. Nós queremos agradecer de todo o coração você que compartilhou, você que de alguma forma interagiu com essa live, né? Pode ter certeza que as almas que renderam aos pés de Cristo Jesus, não é só nós aqui orando, não, é vocês também. Nós, a igreja, em contínua oração, que compartilhou, que comentou, que divulgou. E você que não se inscreveu ainda no canal da igreja, se inscreva no canal, deixa o seu like aí para ajudar esse canal e essa página a alavancar cada vez mais. É verdade, queremos agradecer a todos vocês, como o pastor Divino bem citou, e também a nossa equipe técnica, o Visvaldo, no som da nossa transmissão. Sim. Deus abençoe. Também os nossos câmeras e edições, que é o nosso irmão Bruno e o nosso irmão Israel, a nossa equipe que esteve conosco. Também ali, eu creio que o Felipe Medina, no nosso estúdio, na nossa central. Deus abençoe o Felipe também, que esteve ali conosco, controlando as transmissões através do rádio. E a vocês, Deus abençoe quem esteve com todos vocês até este momento. Foi seu irmão em Cristo, pastor Roberto Alves. E o pastor Divino Américo. Fiquem todos na graça e na paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Quatro anciãos dizem santo, toda a terra de santo, digno é o Cordeiro de abrir o livro. Tu tens a chave da morte, tu és o dono da vida. Aleluia. Louvado seja.